estação saúde oferece serviços gratuitos à comunidade durante a Jornada da Cidadania. A movimentação de pessoas na estação da saúde começou cedo. Quem veio queria garantir a vacina no braço. É o caso do Francisco, que trabalha como vigilante na universidade e estava com 4 vacinas atrasadas. Ele aproveitou e colocou o cartão de vacinação em dia. E aproveitamos que já estava aqui, né? Não pode perder a oportunidade, né? A oportunidade na porta, aproveitar e colocar em dias. Ah, ótimo, bom demais. Quer trabalhar, ainda aproveita e põe o cartão de vacina em dias. A estação da saúde é um dos serviços que estão sendo oferecidos para a comunidade goianiense na Jornada da Cidadania da PUC Goiás. De hoje até sexta-feira, estão sendo realizados atendimentos como multivacinação e testagem rápida da Covid-19. Estamos felizes de retornarmos aqui no campo onde tudo começou, onde começa a história da Jornada de Cultura e Cidadania. E agora nós tivemos que voltar nesse formato, atendendo as medidas de biossegurança, porque ainda estamos no momento pandêmico. Então aqui foi organizada a sala de vacinação, onde estamos completando o cartão de vacina, estamos representando a Escola de Ciências Sociais e da Saúde, com professores e alunos do Internato 1, que já estão atuando nesta área desde agosto, e alunos de outros períodos como monitores na organização. E também temos a testagem da Covid-19, que está sendo realizada pela Escola de Ciências Médicas e da Vida. A Prefeitura de Goiânia e a PUC Goiás, mais uma vez, são parceiras na Jornada da Cidadania. A Lúcia, que é técnica de enfermagem do município, ressalta a importância dessa parceria para a população. Com a demanda do pessoal que está preocupado mais com o Covid, acaba que as pessoas ficam afastadas da sala de vacinas, vacina de rotina. Com isso, a gente olha todos os cartões e atualiza para que as pessoas fiquem protegidas de outras doenças também. A Delma está no 9º período de enfermagem. Para ela é motivo de orgulho participar da Jornada da Cidadania, ainda mais nesse período de pandemia. Essa oportunidade que a gente tem de estar aqui, colocando em prática tudo que a gente aprendeu na teoria, é uma gama muito grande para a gente, principalmente por causa da pandemia do COVID, da Covid-19. A gente foi muito prejudicado por conta disso. Porém, a PUC é uma instituição excelente, que preza muito isso, a prática dos alunos nos campos. O Igor vai formar no final do ano em enfermagem. Para ele, que já atua nas unidades públicas de saúde, vacinar as pessoas na estação da saúde é mais uma oportunidade de aprendizado. Vai trazer uma bagagem muito grande para mim, né? Porque é uma experiência que a gente, tudo é válido e isso só amplifica mais as nossas ações, o nosso aprendizado. Os atendimentos na estação da saúde estão sendo realizados de hoje até sexta-feira, das 8 da manhã às 5 horas da tarde, na área 1 da PUC Goiás, que fica na rua 235, número 722, no setor leste universitário.